Olá, amigos e amigas do Tolkien Talk. Estamos de volta agora para mais um unboxing. Esse é o unboxing número 2 que eu estou fazendo. E é de um boxinho de livros lindos. É do boxinho aqui, ó, The Tolkien Treasury. Olha que lindo. Sempre que eu vou dar um close assim, eu fico com medo dela dar uma desfocada, porque a minha camerazinha é bem caseira, né? Ela não tem nada demais, não. Depois, qualquer dia, eu vou mostrar os bastidores das minhas gravações pra vocês verem. O Sérgio tem uma câmera mais bacana, tal, né? Meio canhão, assim, meio bazuca, assim. A minha é aquela CyberShot fininha mesmo, pequena, que cabe no bolso. Então eu tiro leite de pedra aqui. Então ela tem esse negócio de desfoque, às vezes. E por falar em Sérgio, esse boxinho aqui foi presente do Sérgio e da Chris, da Lady Chris Big House. Olha só que bonitinho que eles me mandaram de aniversário. Pra quem não sabe, meu aniversário foi 29 de agosto. Eu faço aniversário junto com o Michael Jackson. E também faço aniversário com o lançamento do primeiro álbum do Oasis, o meu álbum predileto, Definitely Maybe. Então, 29 de agosto, quem quiser, o ano que vem já pode me mandar presente, hein? Fica a dica. Olha que lindo, ó. De Cris e Sergião para César Machado, vulgo eu, né? Feliz aniversário, mestre Hobbit e querido amigo. Mestre foi bondade deles, né? Que sua barba nunca pare de crescer. Uma estrela brilha na hora do nosso encontro. E é tão legal que o cartãozinho, quando você dobra ele assim, ele fica uma plaquinha. E eu tô deixando assim na minha estante, olha que bonitinho. Então ele fica na minha estante pra eu lembrar sempre do Sérgio e da Cris. Um grande abraço para vocês e um beijão para Cris. Obrigado, gente, eu adorei. Então eu estou aqui segurando a ansiedade para mostrar esse boxinho para vocês. Vamos lá ver? Vamos ver o que, tem aqui dentro? Tem que cortar com muito cuidado. Isso aqui é tão bonitinho. Olha, ele é britânico, isso aqui, ó. Uma graça. Então vamos abrir com calma. Para quem já viu meu primeiro unboxing, o primeiro unboxing foi desses dois bonequinhos que estão aqui do meu lado. Aqui, ó, do Frodo e do Sam. Eu comprei os Funko Pop. Eu não tinha nenhum ainda. Eu já comprei logo dois de uma vez essa coleção nova. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui nesse boxinho. Ver se esse selo é alguma coisa legal. Olha que demais! Esse boxinho, esse Tolkien Treasury, eles são quatro livros, né? Então ele é britânico, então ele vem O Ferreiro de Bosque Grande. E aí, quando você tem a capinha de Ferreiro de Bosque Grande, esse lado do box é o desenho do Ferreiro de Bosque Grande. Aí ele também tem o Mestre Gil de Rohan, que faz os fundos. Tem as Aventuras de Tom Bombadil, que faz a outra lateral, que é uma graça. E o Roverandom, do cachorrinho, que fica aqui na frente. Então, todas essas ilustrações aqui é da Pauline Baines. Quem quer saber mais sobre a Pauline Baines, pode verificar dois TTs que eu vou colocar aqui embaixo, que eu falo dela na última canção de Bilbo, que ela fez todas as ilustrações, que fica uma graça, e também no TT37, que é quando eu falo dos ilustradores, né, dos maiores desenhistas da obra de Tolkien. Então no 35 e no 37 você sabe tudo da Pauline Baines, ou Pauline Baines. Vamos dar uma olhada no menorzinho deles, que é o Ferreiro de Bosque Grande. O que eu acho demais nos livros britânicos é que eles sempre têm com a Dust Jacket, que é como se fosse a jaqueta contra a poeira, né? Então o que, ele vem? Ele vem... Parece que a capa dele é assim, ó, toda coloridinha, tudo mais, né? Mas na verdade não é a capa, é só essa... Não é a capa do livro, é só essa capinha, porque a capa do livro é dura, e geralmente de uma cor chapada. Então olha que bonitinho. Cheirinho de novo, adoro. Cheirinho de coisa nova demais, né? Olha que graça, o acabamento é em dourado, o nome do livro. A capa é dura, bem espessa, dá pra ver aqui. Ele tem a lombada aqui em tecido, e olha que graça. Vou até levantar aqui pra vocês verem. Olha que legal. Já tem os desenhinhos aqui, ó. É lindo! Fiquei esperando para ver aqui. Eu estou descobrindo junto com vocês. As ilustrações da Pauline.
Olha que legal. Verlyn Flieger. Tem uma, uns textinhos dela aqui, que ela fez uma compilação de conteúdos. Olha que lindo. A edição brasileira da Ferreira de Bosque Grande também tem todas essas ilustrações aqui. Se você não tem, é um de capinha preta que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Mas é uma graça. A diagramação dele é bem bonita. Porque eu gosto de diagramação que tem essa bordinha aqui, que respeita, que tem um certo respiro, né? Então, tanto a segunda e a terceira capa, a segunda capa e a terceira capa daqui tem a mesma ilustração. Muito bonito. E aqui você tem a Just Jacket também. E aqui as informações do Tolkien e da Verlyn Flieger, que é uma das maiores estudiosas de Tolkien e tudo mais. Provavelmente com uma parada agora dos trabalhos do Christopher Tolkien, a Verlyn deve ser uma das que devem tocar aí pra frente as novas publicações, né? Porque tanto a Verlyn, que já produziu alguns trabalhos muito grandes, né? Como o Ferreiro de Bosque Grande, que ela editou novamente, o Lervo, ela tem um histórico de grandes estudos em Tolkien, e aí agora ela está despontando como editora também dos livros. Então, com a parada do Christopher Tolkien, a gente acredita que ela e o casal Christina Schoell e Wayne Raymond devem colocar os trabalhos que o Christopher Tolkien não vai mais colocar para frente. Então, esse é o primeiro livrinho, vou deixar aqui. Vamos para o seguinte, que é o Hoverandom. Esse aqui já é editado pela Christina Schoell e pelo Wayne G. Raymond. Então, a gente falou os três nomes aqui de quem deve tomar a frente das publicações no lugar do Christopher Tolkien. As ilustrações, nesse caso aqui, não são da Pauline Baynes. Essas ilustrações são do Tolkien mesmo, né? Que é uma graça, assim, é aquele estilo bem característico do Tolkien mesmo, né? Olha que bonitinho. Então, mesmo procedimento, né? Você tem a Just Jacket, que também é bem ilustrada. Olha que graça. Capa e contracapa. E aqui dentro, né, a abinha com as informações. Então você tem as informações tanto do casal quanto do Tolkien aqui. E um resuminho, uma sinopse do que é a obra e tudo mais. E o procedimento é o mesmo. Capinha dura. Letras em dourado. É bem caprichado, né? O pessoal lá fora capricha mesmo. E aqui outra ilustração, ó. Que provavelmente deve se repetir no fundo. É, se repete no fundo. Mas coloridinho, tudo mais. A letra também é bem agradável. O espaçamento de linhas que você tem de uma linha para outra, isso ajuda muito, porque você ter essa bordinha, o espaçamento, às vezes a editora quer ficar economizando dinheiro para ter menor número de folhas e tudo mais, ou até mesmo tinta, e não pensa no conforto do leitor, né? Lá na Inglaterra a pegada é outra, a pegada é qualidade. Então, esse aqui segue o mesmo andamento, só que as ilustrações não são da Pauline Baynes, são do próprio Tolkien. Na sequência, nós temos o Mestre Gil de Rohan, também editado pela Christina Schoell, Wayne G. Raymond, com as ilustrações da Pauline Baynes. Eu amo esse livrinho aqui, em especial o cachorro. O cachorro tá até fugindo aqui, porque ele é mó covarde. Adoro esse livrinho aqui. Putz, esse livrinho é demais. Mesmo procedimento, temos as ilustrações da Just Jacket, do dragão, Mestre Gil, cachorro, cavalo. Esse daqui é um dos meus prediletos fora do Legendário. Acredito que é o meu livro predileto fora do Legendário, porque ele tem um humor bem peculiar, bem britânico mesmo. Olha que lindo. Aqui também nós temos novamente e aqui dentro tem, olha que legal, tem outras ilustrações. Ó, isso aqui já é uma descoberta, ó. Tem outras ilustrações, porque o Mestre Gil de Rohan, que a gente tem aqui no Brasil, ele tem uma ilustração do Alan Lee,
Então, não tem essas ilustrações. Olha, é bem diferente mesmo da versão em português. Eu tenho poucos livros importados, então agora que eu tô, que eu praticamente estou encerrando os livros que estão em português, olha, tem ilustração em quase todas as páginas, é bem legal. Ó, essa aqui foi uma surpresa para mim, o Mestre Gil de Rã já era legal, mas esse aqui tá mais legal ainda, que é com mapinha e tudo mais. Olha, essa aqui foi uma grande surpresa, achei demais esse monte de ilustrações. Então, na versão em português a gente não tem esse monte de ilustrações, são ilustrações do Alan Lee, de um dragão bem maior, tudo mais, né? Mas não tem essas no meio aqui da narrativa. Eu adorei. Então, vimos aqui. E o último, que é As Aventuras de Tom Bombadil, que é o mais gordinho deles. Também ilustrações da Pauline Barnes, editado pelo Casal. Uma graça. Poxa, que caprichosos, mano. E é legal, cada um tem uma capinha de uma cor, né? Você tem amarelo, vermelho escuro e verde. E o Tom Bombadil é azul, quase que um azul marinho. Olha que bonitinho. Muito bonito. Gostei demais. Aqui também as ilustrações. E do outro lado, mesma coisa. Ah, olha que bonito. Tem essas ilustrações aqui, todas em preto e branco. As coloridas são só as da capa mesmo e da contracapa. Mas tem umas ilustrações bem bonitas. E sempre com esse acabamentinho aqui das letras em dourado. Uma graça. E aí o box é um box bem forte, ó. Bem grossinho. Fica nessa diagonal. Na estante tá lindo. A estante tá ficando mais caprichada. Daqui a pouco eu faço meu TT mostrando minha coleção pra vocês. Claro que minha coleção não chega aos pés da coleção ignorante do Sérgio, né? Do Sérgio e da Mihei. Qualquer dia eu vou ver se eu convenço a Mihei a gravar a coleção dela, porque também é uma baita de uma coleção. Aliás, a Mihei, além de ter uma coleção linda, entende pra caramba. Ela vai participar mais de alguns vídeos, em especial um especial que eu vou fazer sobre o History of Middle-earth. Então eu vou fazer o comparativo. Muita gente quer saber a diferença entre o History of Middle-earth com aqueles três volumes grandes, com a capa dura, né? E com aqueles 12/13, contando o Index, volumes, que são as ilustrações de John Ho. Então eu vou mostrar minha coleção, que é aqueles 12 volumes do John Ho. E a Mihei vai mostrar pra gente aquela coleção com os três volumes grandões, né? Com a capa dura. Então é isso. Olha que lindo esse box, galera. Aqui todos eles. A capinha de cada um dos lados. Fica uma graça. Então, Sérgio e Cris, muito obrigado, que eu adorei. Sam, Frodo estão aqui. E como foi meu aniversário, que eu tô tendo essa festa de presentes, né? Então por isso que a gente inaugurou esse novo quadro do unboxing. Vocês estão vendo que sexta-feira a gente tá mandando alguns videozinhos menores e tudo mais, né? Pra trazer um pouquinho de alegria pra vocês aí ao longo da semana. Eu devo fazer mais um unboxing de outros presentinhos que eu ganhei aí, mas eu não vou contar, senão não tem graça, né? Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo se vocês têm esse box, como que vocês têm. E aí sobre os livros em português, depois nas resenhas vocês sabem, vocês conhecem melhorzinho, né? Pensei em colocar resenha, mas vai ficar um vídeo muito grande. Então vamos ficar só com esse unboxing mesmo. Peço que vocês continuem ajudando o canal, curtindo, compartilhando, comentando com os amigos, né? Passando pra frente o conteúdo, indo lá na fanpage, no blog, no Twitter, no Instagram e também, né, curtindo aqui no canal. Chama todo mundo para se inscrever no canal, que a gente está batendo quase 11 mil inscritos. Talvez já tenha batido 11 mil quando eu gravei isso daqui. Também quero que vocês ajudem os nossos parceiros, que são as fanpages do Gandalf Terror das Novinhas, o Senhor dos Anéis da Sociedade do Anel, o pessoal do Nerd Geek Feelings e o Nerdonautas. Então vocês podem conferir o trabalho da galera aí.
E em breve eu vou começar a falar de alguns artistas que fazem trabalhos manuais, como a Toca da Artesã e outras pessoas aí bacanas que estão firmando parcerias com a gente, né? Então, qualquer coisa, estamos às ordens. Um grande abraço, na Marie.